Queremos uma política diferente, uma política baseada na participação de todos. A eleição não pode ser uma disputa entre quem tem mais dinheiro e tempo de propaganda na TV. As ideias são o mais importante e só quem tem independência é capaz de defender de verdade as demandas do povo. Uma candidatura financiada pelas empresas de ônibus pode propor tarifa zero? Um candidato bancado pelas empreiteiras vai ser capaz de construir moradias populares para todos? E uma campanha construída por pessoas como você vai governar para quem? Precisamos do seu apoio. Faça uma contribuição para a nossa campanha. Não importa o valor, o importante é seu engajamento, a sua participação. Visite nossa plataforma de doações na internet. Veja como participar da campanha na sua cidade. O povo acordou por mais direitos. E você, vai ficar de fora?